Tem gente roncando muito dentro da sua casa. Aquela pessoa que ronca que mais parece um trator. O que você pode fazer para diminuir esse ronco? À noite, sempre no período da noite, evite comer alimentos picantes, como ketchup, molho de pimenta, mostarda, etc, etc. Você vai sentir a diferença. LeticiaChaves.21 é meu Instagram. Eu tô te esperando lá, sem roncos. Beijinho!